O final do ano tá chegando e com ele vem aquela vontade de presentear quem amamos, né? Por isso, me juntei com mulheres maravilhosas para um amigo secreto. Mostrando que quem escolhe Avon, escolhe dar um presentão, eu recebi um mimo da minha de fé, minha preferida, ela mesma, Bruna Gonçalves. Gi, sua energia tem um brilho que transborda. Então nada mais justo que eu escolher um kit com o mood todo dourado pra você realçar toda essa sua beleza. Aproveite com muita luz e energias. Beijos, Bruna Gonçalves. Amei! Então, bora de make, né? Eu já comecei com minha pele pronta. Pra usar em uma maquiagem bem gold com a paleta Queen Bee, eu esfumei minha pálpebra com tons mais escuros, dando mais profundidade e marcação ao olhar. Em seguida, foi a vez do Glimmer Sticker, pra destacar a sombra e dando também um toque ainda mais perfeito. Mas calma, pois falta o batom Alteza Magnífica, pra garantir que os lábios da boneca estejam maravilhosos, né? E tem também o esmalte Festa no Castelo, o detalhe final. Agora eu tô pronta pra arrasar, então vem de presentão, vem de Avon e garanto seus mimos também.